Difícil. Bebe, cara. Ah, deu certo aqui, né? O áudio. Ah, agora foi, né? Agora sim. Eu acho que foi. Pai. Agora foi, né? Agora sim. Ah, agora está em. Beleza. Vamos mandar o linkzinho aqui, né? Pra trupe. Ficou bom, hein? Um esqueminha aqui. Vou fazer um tutorial depois mostrando pra vocês como é que eu fiz aqui. Não era pra fazer isso aqui não, velho. Jogo da verdade, a gente sabe como começa, mas não sabe como termina. Não era pra fazer isso aqui, não. Era pra vir aqui. O link. Compartilhar. No zap zap. Vai desenrolar aqui agora. Vai ou não vai? Vai desenrolar aqui agora. Agora vai, ficou bom, ficou nos dois, tanto no Play quanto no X. Visualização aqui. Meu webcam tá um pouco escuro, porque tá escuro aqui mesmo, não tem luz. A luz queimou. Não molha o que mais. Aí eu vou depender da luz da tela. Até eu arrumar uma firula aqui. Jogando via Xbox One, viu? Não tô no PC, não. Essa demora aí. Atum. Isso não é guerra. Eita. Beleza! Muito obrigada! Você tá pronto? Sim, só tenho que dar um jeito nessa porcaria. Delta, o esquadrão do Carmine foi dominado. Eles estão escondidos com os civis dentro da torre. Não vão aguentar se vocês não chegarem logo.
Precisam de vocês no centro, tá assistindo aí? Comenta pra ver aqui no chat se tá saindo comentário, por favor. Beleza, vocês ouviram. Vamos nessa. Vamos, por aqui. Não sei o que eu tô fazendo de errado aqui não, velho. Comenta aí, fala, escreve nos comentários aí pra me dar um salve. Quem que tá assistindo? Porque se eu escrever aqui, sai. Aqui, ó. Salve. Tá vendo? Aí, Del. Você vai ficar bem. Olha só, você pode não ver problema em atacar gente inocente, mas eu vejo. Inocentes, é? Inocentes? Pessoas jogando bombas são inocentes. Que bom que me avisou. Vocês dois, parem com isso. Espera, fiquei sabendo disso. Eram vocês três? Três, não. Um de nós conseguiu manter os DBs sob controle. O que aconteceu? Identificamos um elemento insurgente e eliminamos ele. Não, você abriu fogo no meio de um protesto. Todo rebanho precisa de água. Ah, tá chegando mais gente aí. Faz um favor aí. Comenta aí pra ver. Não tá saindo comentário aqui, galera. Já sei quem eu abateria aqui. Meu, essa transição aqui tá demais, hein? Do vídeo pro jogo. Olha o que passou, passou. O foco agora é terminar essa evacuação. Tem toda a razão. O centro é ali, bem em frente. Merda, o Carmine tá bem ferrado. Galera que tá chegando aí, tenta comentar aí. Não tá saindo aqui no chat. Aposto que esse Sword Black de merda derrubou ele. Cada condor perdido significa menos reforços. Gerente, acima da SBA. Aguardando Ares. Uma plaquinha. É, acho que a pessoa não tá conseguindo comentar, ou tá comentando e não tá aparecendo aqui pra mim. Tá top. Queria saber se tá dando pro pessoal comentar aí. Não tá dando. Esse foi o último. Muito bom, muito bom. Delta Carmine voltou. Vou transferir a chamada. Aguenta aí, sargento. Falta pouco. Acho que a galera não tá conseguindo comentar, mano. Parece que os DBs da Carmine ainda aguentam. Vamos lá! Vamos entrar! Vamos lá! Oh, parece que o Carmine tá naquela torre com os civis. Vamos mostrar pra esses DBs como é que se faz. Limpa aí. Merda, estou por todo lado.
essa arma eu não quero, não. Vem pra cima! Vai querer encarar? Acho que não, né? Vixe. Vou ter que pegar a arma. Continua derrubando eles! Pega! Capturaram a torre! Lançando granada de fragmentação! Prefiro a minha 12 mesmo. Aí, eu falei pra pegar enquanto tá quente. Essa merda já tá esfriando, cara. Pegar o que, mano? Ah, isso vai ajudar. Eles estão vindo! Beleza, Delta, vamos atacar! Vixe. Cheguei. Fácil demais. É isso, porra. Xandura, né? Lançando granada de fragmentação! Alvo eliminado! Olha o desgraçadinho. Querido! Oh, mano, cara chato, hein? Estão chegando pela esquerda! Puta merda, são muitos! Moleque, ainda tem uns condors. Que reforços você precisa? Podem ser trackers! Ah, com certeza! Putz! Esse já é! Ah! Esse é meu tipo de festa! Eu só quero dizer que eu odeio o acampamento 2.
Ah, caramba, velho. Lançando um granada de fogo. Vocês não me ajudaram? Vocês querem parar com um, três? Não vai rolar! Tô jogando mal, velho. Podem vir, seus merdas! Querem briga? Cai dentro! Cai dentro, mano. Você já caiu duas vezes, cala sua boca. Chato não. Eles estão chegando pela direita. Aí, alguém vai pra torreta. Eu vou. Como se não fosse pra mim ir, né? Cegão, né, mano? Alvo eliminado. Cara. Aí tem um pâncer aqui! Vai explodir! Ah, merda! Mais um! Uh-huh.
engraçado. Será que eu vou pegar aquele robô ali? Vai ser legal, hein? Ajuda aqui, mano. Pode vir, coisa feia. Acha que mete medo? Ah, sai pra lá, seu lixo. Seu lixo. Deu um bug, hein? Aí, Sasha, aqui. Vem pegar alguém do seu tamanho, porra. Ixi, deu um bug. Bugou, hein? Você não corre! Beleza, Snatcher abatido. Carmania, a praça tá livre. Pode continuar. Entendido, Delta. Estamos indo. Tá certo, refugiados, escutem. Precisam ir para os Minotauros depressa. Não levem bagagens ou itens pessoais. Peraí, você é surdo? Nada de itens pessoais. Carmine! Nossa, você salvou muita gente hoje, sargento. Ah, o matador de Grubbs está de volta! Matador de Grubbs ou de Swarm, tanto faz. Ah, resgatado por meus velhos recrutas. E agora preciso voltar a ficar de pé. Tava ficando preocupado, não fez mais contato. O rádio pifou. E esses caras me tiraram de um pepino. Já te devo duas, Fênix. Não vai mostrar a cara, não? Porra. Tecnologia Steam. Aprimoramento, o Jack pode ajudar com esse time.
direitinho pra gente passar. Tá, agora tem que entender, né? Esse negócio é forte. Tinha esquecido disso. Jack tá atirando aqui, velho, da hora. Ô, mano, não é pra nada, mas só dá pra dar um trabalho, hein. Caramba, eu tô ruimzão, velho. Faz muito tempo que eu não jogo isso. Beleza, acho que foram todos. Se aquela revoada desativar nossos robôs, não tem como segurar esse acampamento. JB, vem! O Marcos e eu tivemos que fugir da muralha. O Swarm tá por todo lado e não conseguimos contratar o controle. Tem alguma coisa ferrando a comunicação. Ouviu o skate? Nos separamos do Cole, Paz e Carmine. Então temos que reativar. Nos encontrem no teatro. Positivo, te vejo lá! JD, vamos cortar caminho pelo hotel. Pela corrente? Ali, pela doca de carregamento. Pô, eu não fui lá primeiro.
antes pra deixar o... Pensando que brincadeira? A revoada não só desativa os TBs, ela também converte eles. Que porra é essa, cara? O cenário tá inexplicavelmente impecável, né? Perto. Thank you.
dá, a gente desliga. Ok, acabaram. Já viu bastante desse filme de terror. Temos que chegar naquele cinema. Não vou discordar. Vamos lá. Vamos entrar lá, Del. Se prepara. Apaga a luz. Cara, não acredito que deu merda tão rápido. Pode acender a luz da sala aí, Lu. Como faz, Carmine? Pode acender, depois eu apago. Será que vocês estão bem? Mas eu já tô indo. Tomara. Não, pode acender. Vamos achar Kate e o meu pai. Aí a gente se preocupa com os outros. Aí. Agora vai dar pra. Ursinho de pelúcia. Munição, velho. Vai, meu filho, pega aí. Não precisa nem mirar. Em cima do negócio do tiro, só pra estar de brincadeira, né? Agora estão vindo pelo outro lado. Vai acabar não isso aqui? Sai fora, maluco. Ah, não.
Vamos, por aqui. Merda, merda, merda! Rápido demais! Que porra foi essa? Quem se importa? Mata logo! São lindos, cara! Tô tendo um probleminha aqui com 3D. Esses bichos estão invadindo aqui, meu. Coisa, as baratas pra variar, né? Que raiva que dá isso, velho. Puta merda, velho. Chegando aí. Theo, a gente tem que ir. Agora controle, pode pousar. Acho que não ficaram sabendo da revoada. Merda! Bom, ajuda a liberar a rua. Sargento, vamos ajudar a conter eles. Obrigado, senhor! Tibis, vamos nessa! Tire o lixo da rua! Objetivo pende! Inimigo neutralizado! Essa alinhada! Pente protegida! Cura bem na grama! Del! Sargento abatido! Inimigo avisado. Nossa, olha esse gráfico aqui, velho. Que é isso? Se
vai obedecer. Pronto, chega. Conclusão. Vamos só achar o Marcos e a Kate. Nossa, a rota giro deu jeito no negócio, hein? E aí, pai? Ih, bugou. Bugou o jogo. E aí, pai? Pegamos eles. Pra onde a gente vai? Bom, se estiver no teatro, tem um grupo de refugiados aí. Entre em contato com eles faz uma hora. Tá legal, vamos reunir eles e levar pra um lugar seguro. E Bert, se alguém chamar reforços, não faça. Entendido, mas tem muitos por aí. Entendido. A gente vai ficar atento. Aí. Aquele ator, como se chama? Jace Stratton. Ele tava na peça que tá rolando aqui, né? Se estiver preocupado, não fique. O Jace sabe se virar. Nada aqui atrás. Vamos ver o palco. Tá dando uma bugada, velho, no jogo. Quer ver que eu vou voltar lá e vou abrir aquela porta? Fica vendo. Falando. Aí, tudo bem? É, tô legal. Só dói a cabeça. Tá, vamos nessa. Talvez tenham saído. Vamos abrir aquela cortina. Ok, vamos tentar isso aqui. Pessoal, tem problema. Tem. Isso não é bom. Olha ali atrás. Os refugiados estão todos mortos. Vamos só fazer silêncio e dar uma parada. Ai, caralho! Mata essa coisa! Thank you.
Vamos. Vamos sair daqui e achar os outros. Ei, acho que dá pra sair pela direita. Refugiados do teatro não sobreviveram. Mas Cole, Vaz e os Carmines, qual é a situação deles? A Lizzie conseguiu voltar pro comboio, mas sempre tem que desviar. O Clay achou um Raven, mas não consigo falar com o Cole ou com o Vaz. Tem notícias deles? Não, ainda não. Vamos continuar procurando. Top componente. Pois eu fecho. Componente pro Jack. Aqui só pra perder estamina. Estamina não, HP, né? Provavelmente eu vou finalizar a live. Mas que porra é essa? Delta, cadê você? Atenção, o comando avisou. Sai daí, evacuação acabou. Controle, é o Delta. Tá cortando a voz, a gente tá no teatro. Repete aí. Tem que sair daí, moleque. Vamos deixar um acampamento pra lá. Peraí, não dá pra usar o martelo da Aurora? Tem que sair daí, Deck. Vão deixar o acampamento pra lá. Tu só volta pro portão principal. A gente tá preso do outro lado da cidade. Phyllis, é a Lizzie. Você tá no teatro? Lizzie, ainda bem. Positivo. Já desviei umas 6 vezes. Eu pego vocês. Tô indo pra aí agora. Vamos esperar. Desligando. Vem aqui, vem. Ei! Uou! Somos nós. É, a gente... Não, não veio sozinho. Oxi, vou enfrentar esse bichão aí. Ah. Abaixa! É o desgraçado que derrubou o nosso Raven! Que? Como é que você sabe? Outro aí nunca esquece um outro. A gente atira isso onde? Vira nas folhas!
truco! Sempre! Agora é só mandar pelos ares! Brincou, né? Nossa, cegueira, hein? Troféuzinho. Então, Del, tem algum rosto familiar aí? É o manifestante pacífico que quebrou o meu nariz? Você merecia mais que um nariz quebrado. Então por que não mostro o que eu mereço? Pare! Já chega dessa merda! Você é um maldito covarde! Covarde? Nossa! Bom, eu tenho uma novidade pra você. Paz! Não. Sabe quem ordenou o primeiro tiro, Del? Direto nos seus manifestantes pacíficos. Foi o Marcos. É? É isso mesmo. Seu amiguinho tenente aí. Gente. Gente, ó. Olha, tipo, eles estavam jogando granadas. O negócio foi muito confuso, tá bom? Eu não queria que fosse assim. Tá, esquece. Bebê, a cavalaria chegou! Tá dando uns bugs de atraso na dublagem. Aí. A gente fala disso depois. Não sei se é porque eu tô transmitindo direto do aparelho. É a segunda vez que acontece. Moleque, eu nem tenho as coordenadas. Bom! Então me usa! Você tá louco? Talvez. Rastreia a minha armadura e desvia. Não, eu não vou fazer isso. Desligamento de emergência em progresso. Tem! Tem cobertura! Tô quase lá! Se prepara! Eu não sei não, tá ouvindo, moleque? Tarte! Agora! Fogo! Fogo! Deixa o martelo da hora. Desliga logo! Merda! Sai daí!
Pô, não é possível que morreu o filho do Marcos, mano. Bem esperada do jogo, mas eu vou jogar só na próxima gameplay. Olha só que coisa linda. Minha dor de cabeça de novo, né? Tá. Eu tô bem. O chefe não quer papo com vocês. Por que ele não decide isso? Aí, é ela. Você que sabe. E quem é o chefe? Não permitimos armas da CGO aqui. Passem pra cá. Você sabe quem era meu pai? Quem era minha mãe? E me admira ver você com a CGO. Vai entender. Cara, a gente não vai te dar nada. Só. Faz o que eles dizem. Você que sabe. Tá. Pegarão quando estiverem de saída. Deixa passar! Ele tá no campo de vapor. Vê se não cria confusão. Ele que decide. Não é à toa que o criador do The Last of Us pagou um pau, né, mano? O jogo tá impecável. Eu tô jogando no Xbox One S. Se juntarem e lutarem pela CGO, mas acho que essa situação toda vai ser bem complicada. Muito bonito, né, cara? Vou jogar mais um pouco, vai. Até começar a ação. Aí, nossa, é a CGO! Boas-vindas! Agora vaza. Então, ainda. Fico imaginando a próxima geração. Quer dar uma cheirada nisso? Pede tanto quanto vocês! Não teve graça. Fico imaginando a próxima geração. Os peixão. Armadura? Sua mãe teria vergonha de você. É, adivinha o que achou? Já conheço, pode ser. É,
Seu robô tão aqui, já me toque. Não tem erro. Nossa, mó rolê, mó enrolação. Merda, você tá bem? Tô bem. Não chega perto. O vapor vai derreter a sua pele. Parece que essas coisas... Ei, fascistas, aqui. Mãe, vem perto, os fascistas. Mason, a gente não fala isso na frente deles. Entra. Ué, fala na minha cara. Você é fascista. Isso aí? Ei, tá tudo bem? É, tá tudo bem. Vamos pro campo de calor. Ok. Agora eu vou jogar com ela, mano. Então esse lugar todo tá funcionando com energia geotérmica? Parece que sim. Faz sentido, mas esse é meio curado pra acabar. Parece que esse BN adiantou o serviço. Nossa, olha aqui, meu, você é louco. Tá bonito demais isso aqui. Curtisine. Estamos procurando o chefe. Um cara velho, cheira a cerveja. Você viu ele? Kate. Tio. Com tanta gente da CGO por aí pra fazer isso, jamais pensei que mandaria você. Devem ter achado que você ia me ouvir. E o que acha? Precisa de uma decoração nova. É pra mantê-los afastados. Tá dando algum resultado? Não foi tão bom. Bom te ver de novo, Kate. Você também, tio. E faz as malas. Você vai embora. Sério? Olha, cara, a gente convenceu todas as outras vilas. Vocês são os últimos faltando. CGO, forasteiro, olha, não importa. É hora de enfrentar essas coisas juntos. Não. Melhor a gente terminar essa conversa. Sinto muito, jovens. Pode ir saindo. Não tem, não? Tio. Minha mãe morreu porque achou que dava conta sozinha. Então vamos lá. Expulsa a gente. Mas daí eu vou voltar pra enterrar o que sobrou de você e do povo atrás das muralhas. E acho que você sabe disso. Merda. Qual a frequência dos ataques? Ultimamente, todo dia. Fazem isso todo dia? Não conte com isso. Nessa transição. Peguem o que acharem! Até lá, o
sei, vacas, punhos, qualquer coisa! Caça! Passaram pelo muro mais baixo, atirem neles! Caça! Então vamos abrir o portão. Temos que cuidar dessa vila inteira. Vai servir. Tá vindo! Tá vindo! Zion! Nossa, nossa, cara. Vamos! Tô te vendo!
Me pegou! Ajuda! Puta merda! Esse jogo, né? Oi, merda! Ô, poxa, é um stomp! Acaba com isso antes que mate mais alguém! Desse gerador. Jack,
Jack, armadilha de choque. Valeu, Jack. O teu tá errado. Para que estamos aqui, do que precisa? Tem um grupo cercado, chefe! Dentro da oficina! Olha a casa, temos que dar cobertura! Pesadíssima, né, velho? Vamos ajudar eles! Tem um Silver Pack, mas o único que sabe dirigir foi levado. Não deve ser difícil. Ah, pronto, pagou o jogo. Vamos! Quem vai de corte? Que negócio irado. Pagou o jogo. Jovem da área! Acerta eles com essa coisa! Yeah.
seria isso, mas... Valeu, CGO. Cabo de Andrade Walker. Que dia de merda a gente tá tendo? Chegou o convoio de evacuação, tá sendo massacrado no portão principal. Tamo indo. Mais swarm chegando. Não dá pra ajudar o convoio até a vila estar limpa. Sobre o jogo. Essa parte aqui principalmente. Quebrou meu robôzinho. Atacando. Nem tô vendo os caras, velho. E agora? Olhe pra onde mira. Está entrando no meu fogo cruzado. Nenhum comentário sobre essa corridinha dela. Vamos, temos que sair daqui. Só os fortes entenderão. Não! Eles são seus!
Ah, essa cena aí eu vi num trailer, primeiro trailer do Gears. Não. Kate, você não pode olhar. Você não pode ver isso. Eu sinto muito. Ixi, pior que foi ela que fez controlada, né? Sinto muito. Ah, ele tá aí, ó. Todo ferrado, mas ele tá aí. Valeu, JD. Por ter aparecido. Claro. Será que não é melhor tirar essas pessoas daqui? Aí. Pega leve, tá? Não, faz tá certo. A gente tem que ir. O que você... O Oscar morreu, cara. Dá um tempo pra ela. Ela vai ter um tempo no Raven. Qual é o seu problema, hein? Del, a gente tem que ir. Eu não vou. Como é que é? Já tem meses que eu tô tendo uns sonhos. Pesadelos. Mas acho que eram mensagens. O quê? Mensagem da sua mãe. Tem algo acontecendo comigo. Era da sua avó? Chega, a gente vê isso depois. Vá, reúne o pessoal. Preciso de ajuda. Tem um lugar no norte. Acho que suas respostas estão... Não, para! De jeito nenhum. Nós temos ordens. Você vai comigo? Mas que troca, vocês dois! Eu vou com ela. Olha, se você sumir, a Jean vai notar. Certo. Vou dar as coordenadas ao Jack. Não, Cabo. Você volta comigo para Nova Efira. E essa é uma ordem direta. Bom, capitão. Foda-se a sua ordem. Não é problema seu, é coisa minha. Preciso corrigir isso. A transição? Aí, cuidado com ela. Aquele colar é um símbolo locuste. É, e daí? Ela nunca se voltaria contra nós, eu sei. É porque ela morreria por nós. Eu sei disso. Mas e se a decisão não for dela? Isso. Pense nisso. Meu, tô louco, o jogo tá bonito demais, a trama tá muito boa. Jogabilidade não tem muito nada de inovador, só tá mais rápida. Quanto batom, não? Bom, é só a gente agora. Então, o que é que tem aqui? Um jeito rápido de sair dessa bosta. Eu acho que tem muito palavrão. Não que o jogo seja pra criança, mas... Né? E não que eu me incomode com isso. Sabe, a gente não precisa ir agora. Precisa sim. Beleza. Então precisamos disso. Bom, beleza. Já deu quase 2 horas de live e a gente vai finalizar aqui. E depois a gente volta a partir desse local, ok? Beijo no coração, fui!